Vocês introduziram agora? Recordaram? A carta também vocês estão muito recordaram o nosso avô? Sentada na pedra a pisar fuga de milho, cantando Sule pungu sula, sule pungu sula. E o sol secando-lhe a fuga. Mas olhem só como estou. Olhem só! Olhem só! Como estou. Sinto que meu espírito se ergue sobre o pó do meu cadáver. Sinto-me levado nessas chamas cuja mão do crime me arranca. O que é essa soma? Mas é Cristo que me abre na porta do Evangelho para o mundo que me é devido como consolação aos que sofrem, morrem e vivem. Mas olhem só. Oh! Oh! Olhe. Olhem só. Como estão? Jesus, então, é nada mais do que uma resposta ao silêncio dos sete. O silêncio dos sete como? A juventude lá na faculdade, temos o tempo de estudar a ciência, a produzir os trabalhos científicos, entre aspas, aquele dia-a-dia científico, quebrar aquela monotonia. Oh, olhem só! Oh! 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 Olhem só, mas olhem só como estou. Exposto à maré vazia, num centro comercial, sem poesia, nem merecer funeral. Oh, aí, ué. Mas olhem só, olhem só. Olhem! Sem vida, nem morte. Oh, sem dia, nem noite. Sem amor, nem ódio. Sem riqueza, nem pobreza. Sem fronteira, nem tristeza. Oh! Ai, ué! Ai, ué! Mas olhem só. Olhem só. Bem-aventurados os pobres de espírito. Porque deles é o reino dos céus. Mas olhem só. Como estão. O projeto Luz do Tom foi um projeto inovador, veio dar outra dinâmica, não só à instituição, mas também à comunidade universitária da província. Sejam todos bem-vindos uma vez mais neste encontro cultural. E lembro-vos que este encontro é todo ele organizado pelos estudantes desta instituição, do ISED, e eles prometem trazer muita coisa boa, muita atividade. E de certeza que também poderão ter boas recordações para este ano de 2009 e também nos próximos anos, porque eles continuarão com o seu projeto. Thank you.
todos interessados em encontrar um espaço cultural, música cultural, científico, sobretudo, diferente dos habituais na cidade do Lubango. E, sobretudo, este projeto tem um cunho peculiarmente universitário, porque os protagonistas que somos eu, o Norman, o Frank e a Quebeca, quando concebemos num critério de expansão universitária. Me faz tanta falta ficar sem te ouvir. Muito bom escutar a sua voz. Teu suspiro, o telefone, temor a minha dor. Me faz tão bem escutar a sua voz. Me arranca tempestades e dor no coração. Selma, essa mulher que move e remove meu coração. Me levaste o bem nesta atitude. Me deixas ter um caminho desesperar e desesperar. Não, estou a agradecer muito com esse projeto. É um projeto que, ao pensar bem, para o envolvimento da cultura dentro da província. Dinheiro é um grande evento, sabedoria! Foi uma entrada de arrombar. Sem igual, dizer espetacular, só para não dizer que foi um milagre de espetáculo. Lá sobe uma jovem toda vaidosa e no carro senta ao lado de um jovem e o jovem olha para ela e diz: nossa, tu és muito linda. E ela diz assim: eu mesmo não posso falar de ti. Ela diz: faça como eu, minta. Tom. É, que é isso? Nunca ouvi? Nunca escutei. Mas no fundo também é jovem. Sim, quer dizer, só ainda é criança, só que nasci muito tempo. Norman Major, aquecer o batuque com o holofote. Estamos aqui a tentar procurar um plano melhor. É para que só precisamos mesmo de luz e temos tons, estás a ver? É só ver, onde não há sol, há holofote. E isso é Luz e Tom para hoje, esse é o anfiteatro vazio, horas antes da atividade. Que, epá, esperamos que prometa. Vocês são os que mais roubam tempo dos ensaios. Não sei porquê, quer dizer, há qualquer coisa em vocês que não é compatível. Eu não te conhecia assim.
jardim. Amor do jardineiro, quando flores eram lança, cordas metálicas, virava ao vento. Para si, azuis, castanhas verdes, amarelas, pretas e verdes grau, com um beijo caído do céu, caindo, caindo. Amor do jardineiro, quando elas desciam, subindo as escadas da relva, todos cochichávamos com pausa amorizada. Lusitom é um projeto que veio, que visa, não é, para oferecermos ao público e não só estudantil do ensino superior, uma atração diferente daquilo que é, que tem sido as atividades dos jovens nos fins de semana. Lusitom? Lusitom? Nunca escutei. Que pouco se explora na nossa localidade. Eu digo no Ibango, na Uila, e se calhar, quiçá, um bocadinho por toda Angola. Né? Oh, papai! Oh, mamãe! Thank you.
Culturalmente, espiritualmente e até cientificamente, porque também há debates dentro do Lugiton. Não é só música, não é só poesia, não é só pintura, mas também há debates. O nosso tema da noite é a pandemia. Alguém está disposto aí, está disponível para vir aqui e tentar responder alguma coisa sobre a pandemia? Para mim, a pandemia não é aceitável para a nossa sociedade. Por quê? É a nossa cultura, sim. Mas cultura é um conjunto de hábitos e costumes que são transmitidos de geração em geração. Portanto, o ser humano também tem hábitos maus. Então, a poligamia faz parte dos hábitos maus que foram transmitidos das gerações passadas. Uns defendiam a legalidade da poligamia,
as senhoras defendiam também a legalidade da polandria. Sim. E outras pessoas diziam que não, não pode, isto aqui, sobretudo pessoas que são religiosas, cristãos, né? Não pode, isto é contra a palavra, e um homem, uma mulher, e, enfim. Então vamos tentar discutir isto. Falamos de emancipação, não estamos a falar de igualdade de sexo. Porque a mulher e o homem são biologicamente diferentes. E vão continuar a ser biologicamente diferentes, porque assim Deus criou. Meus caros, eis aí algo que nunca vai acontecer. O homem jamais terá um ministério para o defender, porque ele é o tutor. Nós temos que começar a ver as coisas da forma que elas são. E naturalmente falando, desculpem-me, porque até estamos reunidos cá entre adultos. O homem tem uma próstata e a mulher tem um outro membro qualquer que nem sequer vou tocar-lhe. Na Bíblia diz a mulher submissa ao homem, mas não quer dizer que é escrava. Há homens que confundem submissão com escravidão. A mulher é mulher, não quer dizer que ela tem que fazer tudo para o seu marido. E se um dia o preso é separado pela mulher, vai a alma. Seria bom que as mulheres consigam, né, interpretar o termo emancipação. É preciso ter muito cuidado, porque se as pessoas interpretarem mal o termo emancipação, vai acontecer o que está acontecendo agora, se calhar vai evoluir, o índice de solteira está aumentado. Portanto, nós vamos sim, eu sou a favor da emancipação da mulher, em momento nenhum sou contra. Eu sou mais a favor da educação da mulher quando ela tiver que ser independente. De conhecimento, luz de sabedoria, luz de libertação, luz de independência. A luz, que é o espaço de debate, onde nós debatemos sempre temas sociais pertinentes à juventude e não só. Nós queremos muito conhecimento, muita abertura de mentes que cai na luz. Estamos a falar de ciência, porque a partir da luz podemos transmitir algo de bom ao público. Podemos transmitir sabedoria, podemos transmitir conhecimento. Um prazer imenso ter tanta gente assim à minha frente. É bom dizer isso, é bom dizer que o nome do grupo está certo. O mesmo luz que temos aqui e o tom são várias pessoas que estão ali. Eu recordo que a primeira edição aconteceu no dia 19 de agosto. A segunda foi no dia 27 de setembro e hoje, 31 de outubro, estão a encerrar o ano. Não, não acabou. É surpresa. Irmãos, se me ouvirem chorar, não acrediteis nos seus olhos. Eles são humanos. Eles são blasfemadores. E são mentirosos. Irmãos, não acrediteis. Eles só flasheiam o reflexo da escuridão de um buraco onde os cães vagabundos guardam-se ali ratos. Ratos que roem a presa do estômago de um pobre poeta. Senhor Deus, eu agradeço. Senhor Deus, eu me confesso. Pela força que eu vou interceder, mesmo que eu esteja longe, meu amor vai te encontrar. Porque vocês é impossível te esquecer. Amigos, eu nunca vou desistir de vocês. E pela vida eu vou interceder, mesmo que eu esteja
squad. Na câmera estragada squad. Everybody estragada squad here. Come on, come on. Little dog, little dog, look out.